Pessoal, como é bom estar no campo. E hoje estou de veras bem acompanhado. E sabem porquê? Tenho comigo a nova geração do Hyundai Santa Fé. E portanto, o que é este Santa Fé? Este Santa Fé é o Big Brother, o grandalhão, o chefão deles todos. É o topo de gama da Hyundai, dos crossovers também da Hyundai. Que recebeu agora esta nova geração que eu vos vou passar a mostrar. Antes de começar a falar aqui um pouco do Santa Fé, queria de facto chamar a atenção para esta dianteira. Olhem para este carro e pensem se isto é o que estão habituados a ver com modelos da Hyundai. Interessante, não é? De facto, completamente diferente. Uma dianteira super presente. Eu nem diria que isto fosse um Hyundai. Aqui temos um premium. Portanto, temos, no fundo, o mais equipado de todos, também mais caro, mas não temos o bloco mais potente. Depois já vou falar dos blocos. Mas é, de facto, uma versão que já traz muita coisa. Na dianteira eu queria destacar, evidentemente, esta grelha, que a Hyundai apelida de cascata. Também penso que no Tucson já tinha mostrado isso, quando o ensaiei. É, de facto, fantástica. Vejam isto. Ela não é em cromado. Se fosse, eu acho que em cromado ainda ficava mais espetacular, não é? Mas, de facto, é toda terminada neste cinza escuro. Eu penso que isto seja um cinza mais escuro. E muito interessante, porque o logo da Hyundai foi mantido em 3 dimensões. Porquê? Por norma, são escondidos ali radares, mas aqui a Hyundai não escondeu. Manteve em 3 dimensões. Temos ainda aqui uma câmara dianteira, porque temos o pack de câmaras. Depois vou falar disso. Os radares vieram aqui para baixo, muito melhor, disfarçado aqui na grelha inferior. E, portanto, estão aqui, temos uma panóplia de dispositivos de assistência à segurança, muitos mesmo. Portanto, foram colocados nesta nova versão, geração do Santa Fé. Ali temos para o front assist, por exemplo, cruise control com função adaptativa. Portanto, está tudo ali. Plásticos, aqui um cinza mais escuro, não é o prata usual, um cinza mais escuro. E aproveito para dizer que da altura ao sol temos 18 cm. Não é assim tanto, tendo em conta alguns concorrentes, por exemplo, o Coleos tinha 21, o Tarraco tinha 19, que eu mostrei recentemente, mas o RAV4, o RAV4 eu penso tinha 18, o mesmo deste. Portanto, isto é também, no fundo, um concorrente mesmo direto, dada as características dele, de um CR-V, um Honda CR-V que eu também vou ter, o RAV4, e depois podemos ir para os outros. Tarraco, Tiguan, Allspace, hoje não me esqueci, Kodiaq, Coleos, enfim, muitos. Portanto, SUVs mais prémios. Portanto, este é, no fundo, um concorrente deles, e da altura ao sol 18 centímetros não é assim muito. E depois, então, queria destacar aqui este cromado. Vejam bem, este cromado que, no fundo, delinea aqui a zona da dianteira. Fantástico. Une aqui a grelha, no fundo, com as óticas. E isto, embora não consigam ver muito bem, é a assinatura do LED diurno. Fantástica, adoro, linda. Aqui, estas duas stripes brutais. E depois, então, isto temos iluminação full LED, só que as óticas principais estão aqui. Um bocado estranho, não é? Mas foi mantido, se calhar, a altura mais ou menos normal dos veículos. Portanto, são aqui duas luzes LED, e isto é que eu não gosto tanto porque o pisca está aqui, e é um pisca normal, uma luz normal. Penso que podiam ter metido aqui o pisca em opção, ficava muito mais espetacular, até com um efeito de cascada, era fantástico. E aqui penso que possa ser eventualmente luz no voeiro ou função cornering. Enfim, é uma frente super majestosa, uma das dianteiras mais bonitas da Hyundai para mim, a meu ver, de longe, e uma das dianteiras mais bonitas tendo em conta o segmento onde ela está. Digam-me o que é que acham. Cerca de 4,77m é o que temos aqui de comprimento, e queria destacar estas jantes. Ele vem com umas 18, mas estas aqui são as 19, também são as que aparecem mais em catálogos, fotografias, são fantásticas, cinza por fora e um cinza mais escuro por dentro, lindas, ainda com algum pneu. Enfim, fora de estrada é o costume, nesta versão infelizmente temos tração dianteira, mas é bom, classe 1 nas portagens, top. Hora dos motoqueiros, siga! Bem, e depois queria destacar evidentemente aqui este cromado, semelhante ao que temos na dianteira, adoro, acho que fica muito bem, dá um ar elegante, dá de facto um ar premium, é muito bom. E então também um cromado por cima dos puxadores da porta, com Killa Sentry, ok, temos Killa Sentry também, muita qualidade, e a moldura toda do vidro em cromado, tal como as barras de chadilho em cromado também. E aqui, se repararem, a ótica entra também já para a lateral, e mais um cromado, como eu já vou mostrar lá atrás. E, portanto, mesmo de lado, adoro o design, gosto mesmo muito do carro, e gosto também muito do design dos espelhos, com assistente de ângulo morto. Aqui atrás, a grande inovação e, no fundo, diferença foram as óticas. Eu gosto imenso, no fundo, o design, evidentemente, da traseira, mas estas óticas que a Hyundai tanto elogia, e eu gosto porque acho que o grupo óptico ficou fantástico, mas há semelhança da dianteira. Há uma coisa que eu não gosto e acho que não faz sentido, porque temos um grupo óptico mesmo muito bom, e não sei se dá para ver, temos a assinatura do LED, isto fica tudo, o travão é full LED, acho que o design é brutal, e muito semelhante, é um estilo americanizado, mas há uns que eu gosto. Mas depois o pisca vem aqui para baixo. Não faz sentido nenhum. Ficava bem o pisca aqui na ótica, no grupo óptico principal, com aquele efeito cascada sensitivo. Era brutal. Mas enfim, são opções. Depois temos então o delinear em cromado, como eu disse. Portanto, está presente, no fundo,
nas três partes do carro, dianteira, lateral e traseira. E depois então outra vez o cinza, portanto o cinza aqui um pouco mais escuro, não é o prata, com esta combo structure, sensor de estacionamento, temos câmara traseira também. E depois, à semelhança do Tucson, o que é que temos? Saída de escape dupla, fantástica, vejam bem, super presente, mesmo predominante, com o escape bem integrado, porque o escape está ali e depois expande, adoro. Isto é do melhor que se pode fazer, eu acho, quando não é só mesmo o escape verdadeiro. E então aqui a designação Santa Fé, com este típico logo característico do Santa Fé, uma automática, elétrica. A maior parte das pessoas, digo eu, porque é no fundo a grande diferença, talvez compre o Santa Fé, porque de facto tem esta capacidade, disponibilidade para 7 lugares. E portanto, evidentemente que aqui é no fundo, o lado positivo, bastante positivo deste Santa Fé. Aproveito para dizer, ele assim tem cerca de 625 e isso, tendo em conta alguns concorrentes, não é o melhor. Por exemplo, o Tahoe que eu mostrei agora tinha bem mais, 760, eu penso. Mas enfim, não é mau, está na média talvez com os mais semelhantes, o RAV4 tem menos e o Honda CR-V acho que também tem mais, mas está mais ou menos na média entre esses dois, que são os mais concorrentes. Temos aqui a coluna Krell, como eu já tenho dito no Hyundai, Krell, muito interessante, o nome de uma autoestrada, mas com capa aqui. E então isto é que eu acho que não faz grande sentido, este tapete. Vejam bem isto, temos de tirar isto para levantar o banco. Agora onde é que eu ponho isto? Parece uma raia, pessoal, parece uma raia marítima, vejam isto. Agora tenho que pôr no chão, sujar, e então depois puxamos os bancos. Isto é um mecanismo simples, cá está, nem preciso estar ali a libertar a chapeleira. Siga. Pronto, é melhor isto do que não ter nada. Podemos subir, vejam, portanto, 7 lugares. Aqui acredito que ficamos talvez com uns 200 ou 60 e pouco. Aqui, pronto, isto evidentemente que não tem grande mala. Espaço de arrumação, os kits mais técnicos. E enfim, na disposição de 7 lugares ele fica assim. Para libertar, temos que baixar os encostos de cabeça outra vez. Isto é sempre tricky, parece que vai esmagar os dedos. E agora, aí é bem. Calma. Pode ser assim. E se quiserem libertar tudo e ficar com a capacidade máxima que supera os 1000 litros, temos o quê? Uma coisa que só encontramos em prêmios. Muitos são pegas, o Tahoe não tinha. Aqui temos mecanismo elétrico, portanto, cá está. Vão aqueles, 2/3, e depois vai este. Aquele não deixou todo, devem estar ali casacos, mas desce tudo. Portanto, fica assim, tudo elétrico, podem tirar a chapeleira e, portanto, ficamos com a capacidade total fantástica ainda. Tomada de 12 volts e aproveito para dizer já que temos ar-condicionado, portanto, climatização aqui para os lugares de trás, tudo com botões e muito bem terminado. Child safety, evidentemente, vamos ver. Eixe. Pronto, não é dos melhores, mas pelo menos não foi, o Tahoe era pior. Ele deve parar logo, não para logo, mas vá, não é mau, não é mau, mas já vi muito melhor. Chave, gosto, como já tenho dito, acho elegante, moderno. Em breve vou apresentar um que tem aqui um N. Sim, pessoal, vou voltar a ter um N. Ansioso. E portanto, aquilo assento, carregamos no botão. Podia ser só aproximar, não é? Mas pronto, os espelhos rebatem, como eu disse. Muito sólido, ouçam. Fantástico, muita qualidade aqui. Ampla, temos também o door sealing ali, a sujidade não entra, fantástico. E depois, queria aqui destacar que, calma, aqui parece mais alto. Assim que ligamos isto, vejam. Portanto, memória, o banco vem, já é normal, às vezes o volante também, já tenho mostrado muitos carros a fazer isso, é bom, é premium, é bom sinal. E depois, a qualidade é também premium, muito boa, ainda que eu acho que existe aqui um contraste, era isto que eu queria focar, acho que é importante focar isto, pelo menos na minha opinião foi o que me pareceu. Acho que temos um empenho enorme no exterior, enorme. Fantástico, linhas brutais, futurista, qualidade, acabamentos. Enfim, algo que é bom de se ter, também pelo preço que estamos aqui a pagar, mas no interior acho que se desleixaram um bocado. Evidentemente que isto pode ter outras configurações, de cores, talvez, materiais, não tenho bem certeza, mas porque aqui é o topo. Mas aqui depois já vou mostrar, enfim, o sistema de infoentretenimento, tudo isto acho que é já um bocado outdating. Outdating tendo em conta a linha da Hyundai, está muito parecido e isto sendo o topo de gama devia ser algo mesmo diferente, em que nós entrássemos e dissessemos tipo, uou, como acontece no exterior e aqui dentro não acontece. Pelo menos comigo não aconteceu, mas pronto, os materiais são todos soft, isso é bom, aqui a imitar o tipo de fibra de carbono, puxadores em metal, a memória, tudo, clicking sound, tudo muito bem construído, não tem nada a apontar, colunas Krell, aqui com este apontamento, vejam, faz lembrar os DS, o Citroën, isto aqui tudo saído neste xadrezado. O resto é que infelizmente é tudo plásticos rijos e a zona aí em baixo para arrumação não é nada má até. E portanto aqui o volante em pele, aqui os botões são decentes, estes botões são decentes. Penso que sejam um bocadinho já diferentes do i30 que eu experimentei, o Kawai, enfim, não é mau. Tudo o resto é que eu digo que é similar. Aqui temos teto panorâmico, vamos ver quanto é que tenho em cima da minha cabeça. Nada mal.
comparem agora diretamente com o Coleus e o RAV4 também tinham, e o Tarraco, todos eles, vejam qual é que, quanto é que eu tenho, em qual deles é que tenho mais, mas eu penso que talvez esteja mais ou menos na média, isto não é nada mal. Os tofos, tudo em pele, e automático, 8 posições, eu penso que seja isso. A Hyundai reclama 8 posições, enfim, uma data de coisas que dá para fazer aqui, para a frente e para trás. Temos ainda o ajuste aqui para as pernas, vejam, está a crescer, não é pega, é tudo elétrico, muito bom. E ainda aqui atrás, apoio lombar, eles também têm aqui um efeito de design nesta zona em cima, são uns tofos muito bons, agradáveis, confortável. Eu já tive a oportunidade de andar muitos quilómetros neste carro, muito mesmo, são de facto confortáveis. Temos ainda um ajuste elétrico, tipo chofer aqui para o banco do passageiro, carregam nos botões e ele desce, anda para a frente e para trás, tipo táxi, quando tem que baixar o banco e ficar tudo para baixo. Nunca vi isto, eu penso que nunca tenha visto isto. Dá para ajustar o banco do passageiro, isto é evidentemente para o passageiro ajustar, mas os botões estão deste lado e do outro lado não tem nada, portanto um bocado estranho. Mas enfim, são opções. Aqui temos um mega ecrã digital no meio e o resto analógico, do conta-rotações, temperatura do motor e o depósito. E tudo o resto é risco, com estes botões que são muito típicos também da Hyundai, aqui com assistentes de condução, portanto, mudança de faixa, ângulo morto, enfim, o normal. E portanto, o ambiente é bom, não é talvez do melhor, do mais premium que eu tenha experimentado, mas ainda assim gostaria que tivesse tido um empenho um bocadinho melhor, eu acho. Aqui eu não tinha dito, temos as entry caps a dizer de Santa Fé, esta porta é toda igual à da frente, e aqui é que eu queria destacar, antes de entrar ali para dentro, porquê? Isto é soft pessoal, e no Tarraco se lembram era rígido, portanto, a Hyundai a ganhar pontos, atenção, isto é importante dizer, mais qualidade aqui, isto é soft, e só depois é que é rijo, nesta zona aqui que une, portanto, isto surpreendeu-me, ok? Portanto, muito bom, soft, e aqui, queria destacar uma coisa que não faz muito sentido, isto porquê? Nós temos esta pega normal, e portanto eu vou aqui entrar, para ajustar, vejam é o espaço, isto é também um dos maiores packages, para no fundo baixar, ajustar o que eu quero, e para facilitar a entrada lá atrás, porque os bancos evidentemente que mexem todos, vejam. Este aqui é os dois terços, saem estes dois, e portanto, assim facilita evidentemente a entrada para os passageiros ali de trás, e é bem. O que é que acontece? Deste lado, isto não é elétrico, e ali no outro lado temos um botão onde isto desce de forma eletrónica, portanto, porquê meter num lado e no outro não? Há aqui coisas que não fazem muito sentido, um bocado esquisitas. Mas bem, para destacar aqui o espaço, e portanto eu gosto disto bem para trás, vejam um espaço disto, isto talvez goste assim um bocadinho mais, esta seria a minha posição ideal, está configurado para a minha posição de condução, este é sem dúvida alguma, eu acho que o maior, mesmo dos maiores onde eu já tive dentro deste, considerando os concorrentes, é uma coisa incrível o espaço que eu tenho aqui. Em cima da minha cabeça temos o tejadilho panorâmico e de abrir, e ainda me sobra isto, nada mal. Fantástico este package, espaço de arrumação, uma tomada de 220 volts mesmo, uma tomada aqui grande, outra entrada USB, mais duas, a zona de aclimatação não é má, e depois não temos aqui, mas temos aqui na porta, isto é semelhante ao Kia Stinger, que eu disse que nunca tinha visto, e aqui vi, bancos aquecidos aqui atrás, também não é nada comum, é premium, e com dois níveis, ali à frente é três, aqui atrás são dois, clicking sound também, e, portanto, isto aqui atrás surpreende, a qualidade do carro surpreende, e ainda aqui algum espaço com isto que é decente. Temos também o ISOFIX, podemos baixar o túnel do meio, só não podemos é abrir tudo para o ski hatch e porta-copos ainda, que não é adaptativo, mas enfim, é bom termos, melhor do que nada. E portanto, de facto, este carro surpreendeu-me. Bem, vamos só ver se eu entro aqui então. Aqui deste lado tem que ser assim. Ai, calma, não. É só arrastá-lo. Ali é que temos o elétrico, aqui se calhar arrasto só. E então depois baixo um bocado, vamos ver. Só tirar aqui a chapeleira, pessoal. Já está. Provavelmente aquilo ali também dá para guardá-la. Calma, não sei que não me estão a ver. Aquilo ali, provavelmente, naquele compartimento deve dar para guardar. Mas pronto, bem, eu vou-me só sentar. E aqui para vos mostrar que tenho mais espaço do que tinha no Tarraco. Portanto, que eu vos mostrei recentemente, levantar o encosto de cabeça. E portanto, aqui estou a bater no tejadilho, mas não é muito. No Tarraco era claramente mais apertado, mais encafuado. E então aqui a climatização individual, fantástico, on, off. E mexemos, tudo com luzes, brutal isto. Tomada de 12 volts, como eu tinha dito. Aqui a saída de ar, porta-copos. Não é adaptativo, mas pronto, não é mau. Deste lado a saída também. E portanto, enfim, é mais para crianças, evidentemente, mas adultos mais pequenos, eu tenho cerca de 1,76m, mais pequenos, talvez consigam viagens curtas. Talvez agora, fechando isto, é que... Calma. Fechando isto, de facto, não deve... Deus! não. Enfim, até dá, porque este está aqui... Até dá. Isto não é nada mau. Nada mau, pessoal. Portanto, um adulto mais pequenino consegue-se sentar aqui sem grandes problemas. Esta logística é que não é nada fácil. Nada fácil.
Sejam muito bem-vindos ao interior aqui do Santa Fé. Vou começar aqui já com as patilhas. Bem, agora estou no Eco. Eu vou ser muito simples. E portanto, era o que eu falava aqui do interior, que acho que não se enquadra bem com o exterior. De facto, acho que este design, depois deixem-me saber aí nos comentários, mas acho que aqui no interior, pessoal, acho que merecia um bocadinho mais. Isto é muito similar ao Tucson. O ecrã é igual a todos os modelos da Hyundai, enfim. Este ecrã, aproveito para dizer que pronto, não é mau, infoentretenimento 8 polegadas. Ele é sensitivo, vejam. Mas pronto, não é dos melhores, mas não é nada mal, portanto acho que encaixa bem aqui nestes carros, ainda que pudesse ser algo um pouco mais evoluído, digo eu. Aqui de lado temos estes botões mais técnicos, okay? Os chamados shortcut hot buttons, que nos levam aos sítios, portanto sistema de infoentretenimento normal. Se quiserem posso deixar na descrição o link do Hyundai 30, o primeiro que fiz onde expliquei tudo. Podemos aparelhar o telefone. Temos Bluetooth, importante, mais importante tudo, temos Apple CarPlay e Android Auto, portanto, para conectar o telefone, fantástico. A rádio, passamos as estações todas facilmente. Portanto, é um sistema de infoentretenimento que é simples, é intuitivo. Depois a zona da climatização aqui em baixo, aceitável, poucos botões, mas o mais importante de tudo são os botões que temos lá em baixo, aqui mesmo nesta zona inferior. Porquê? Porque isto, como eu disse, é a versão mais equipada, temos aqui um premium e, portanto, temos tudo. Bancos ventilados, 3 níveis. Bancos aquecidos, 3 níveis, volante aquecido, que eu adoro. Aproveito para dizer que já utilizei isso tudo, fiz uma viagem já grande e onde de facto deu para utilizar, fantástico, funciona bem, adoro. Eu tinha isto em qualquer carro, como vocês sabem. Mais em baixo temos aqui zona de arrumação, entradas USB, aux X, tomada, isto agora está aqui também com fio, isto tem qualidade, estas aberturas, gosto disto. Dá para metermos o telefone Inductive Charge e depois então a nossa caixa. Esta felizmente não é CVT, portanto isto é DCT, de 8 velocidades. Não é uma caixa super desportiva, mas não é normal, não é suposto, este carro não é desportivo. É uma caixa suave, passagens suaves, enfim, trabalha bem em conformidade com o bloco, não desgosto. Se fizermos aqui para o lado fica manual, ok, fazemos, passamos nós, por exemplo agora quinta, quarta, ou quinta, ok, portanto passamos nós. Porta-copos é adaptativo, bom, portanto tem aqui um, nada a dizer, aqui mais um espaço de função e depois então o apoio do braço, tudo forrado em pele, ele não escalha muito e é de facto... A arrumação é uma coisa inacreditável, enorme, ainda aqui com uma caixa para arrumar alguma coisa, muito bom, está aqui numa boa altura, gosto. Portanto, a zona aqui da cabine, em termos de funcionalidade, é bom, é prático, simplesmente o design é que não me agrada assim muito. Esta textura aqui dentro, interessante, isto aqui é tipo borracha para meter algumas coisas, fica aqui, portanto não andam a escolher de um lado para o outro. Temos ainda o porta-luvas, ok, com bastante arrumação também. Preços. Pois, e portanto, este aqui, como eu disse, portanto, é um premium. Ele começa nos 48 mil, no fundo, para o Executive. Este é um premium, temos este pack pele, que eu penso que traga estes estofos em pele aqui. Portanto, tudo o mais equipado possível, todos os opcionais. Estas jantes 19, este aqui passa evidentemente nos 50 mil euros. Mas o que é que eu posso dizer? Está de encontro à média, portanto, vai de encontro ao com o que encontramos nos principais concorrentes. O RAV4 que eu experimentei eram 50 mil, passava até os 50 mil. O CR-V anda andar por aí, o Tarraco era mais ou menos isso, o Coleos, portanto, nada a dizer. E portanto, para este bloco, ok? Porque falando agora também já dos blocos, este aqui é um 2 litros, 150 cavalos. Tração dianteira. Depois tem opcional. Em opcional. Tem outro motor, que é o 2.2. Eu penso que ainda possa, ainda vai, não sei se está disponível no nosso mercado, um a gasolina. Não tenho certeza, mas de momento é este e o 2.2 com 197 cavalos. Este tem 400 Nm de binário, o outro terá 440. E portanto, enfim, são blocos potentes. Este particularmente poderia ser um bocadinho mais porque ele é de facto pesado e portanto o carro sente-se pesado. E portanto, enfim, não responde assim nada por aí além, mas acho que também não é suposto num carro deste porte, um carro com estas características. Mas se querem mais performance, esse 197 2.2 há de ser o melhor. Mas atenção, porque esse todo equipado, tração integral, facilmente chegará perto dos 60 mil euros. Isso é um bocadinho, evidentemente que este é o que terá mais saída. Duvido que se vendam muitos Santa Fés com tração integral, 2.2, quase 60 mil euros à volta disso e, portanto, não acredito muito nisso. Este acho que é o melhor compromisso também para os consumos. A Hyundai anuncia algo dentro dos 6 e tal, eu agora estou a fazer, posso-vos dizer, agora estou a fazer 7.4, é mau. Agora tenho andado devagar, já andei mais depressa, mas nestas estradas, enfim, e sim, acredito que alguma coisa dentro dos 6 e muito,
talvez ele consiga fazer. E, portanto, não é nada mal, tendo em conta que é um carro grande. Há aqui muito carro para ser movimentado, não é mal. Aqui um teste de direção. Vejam. A direção surpreendeu-me. Prefiro esta direção à do RAV4. Não é... Pronto, aqui o Tarraco ganha. É o mais dinâmico. No fundo, este chegou a experimentar. Parecia mais ágil, mais leve. Não tenho certeza se será. Mas este aqui, mesmo assim, não é muito mal. Vejam. Há bastante contacto. A direção é boa, é progressiva. E isto é que eu queria falar. Temos modos de condução. Aqui atrás temos o travão elétrico, alguns modos, portanto, os botões mais técnicos, ainda com o Hill Descent, portanto, o cruise control para fora de estrada. Ah, isto é muito interessante, vejam só isto. Se eu ligar a câmera, podemos estar a ver sempre o tempo. Ah, vai ali um Corsa atrás, pessoal, vejam. Estamos a ver isto constantemente, brutal, parece tipo o Tesla. Isto gosto, por norma, isto só funciona quando estamos a fazer manobras. Gosto imenso disto, ainda bem. É engraçado ter. Às vezes dá jeito, até para ver quem vem atrás. Mas aqui no Driving Mode temos Smart, Eco, Comfort e Sport. O que é isto de Smart? Isto é muito interessante. Eu agora vou meter no Smart. Smart inteligente. Eu vou aqui normal. Se eu acelerar, ele deduz que eu quero ativar o modo Sport e passa para o modo Sport. Já passou. Ok? Sem eu ter que mexer ali. Muito interessante isto. De facto, um sistema intuitivo que percebe o que é que o condutor quer fazer e adapta ao seu estilo de condução. Do momento. Ok? Muito giro. Nunca tinha visto isto. Interessante a Hyundai oferecer este tipo de coisas. E, portanto, já agora vamos... Agora eu mal abranda, volta para o Smart ou para o Eco, e, portanto, faz essa gestão automática. Mas agora vou eu meter mesmo no Sport. Portanto, para vocês verem, a direção fica, evidentemente, um pouco mais progressiva. Vejam, há muito contacto mesmo. A direção é fantástica, a sério. Muito bom, isto surpreendeu-me. Vamos acelerar. É diesel. Pronto. Aqui os dials também mudam um bocadinho. Não responde mal, 150 cavalos num bloco não responde nada mal. Eu gosto é de facto do comportamento dinâmico dele, a direção, o comportamento do carro, inscreve-se bem, e isso gosto, a sério. Acho que a Hyundai conseguiu aqui um bom compromisso, um excelente compromisso, diria, neste carro, e um avanço face às gerações anteriores, que isso é que era, de facto, necessário. É muito boa mesmo, vejam este contacto. E nem parece que a carroceria nem adorna muito. Vejam isto, fantástico. Muito bom, Hyundai aqui a dar cartas no campo do dinamismo. De facto, surpreendeu-me. Depois, queria mencionar que temos o Head-Up Display. Ele está a uma altura boa, mas eu gosto sempre quando dá para ajeitar, e aqui não dá. Mas pronto, está numa altura decente. E dá-nos as informações de praticamente tudo. É um display nítido. Quando temos o GPS, dá também, dá rádio, dá tudo. Portanto, é bom ter. Gosto sempre de ter um Head-Up Display. Uma coisa que eu queria destacar, temos molas hidráulicas no capô, como podem ver, e portanto neste segmento também acho que deve ser bem normal, bem caro, e portanto queria destacar isso, porque já tenho experimentado N carros que não têm, também são segmentos inferiores alguns, mas pronto, é sempre bom ter, eu acho. Portanto vejam aqui, ele vai corrigir, certamente, quando chegarmos ali à curva, já está a corrigir, cá está, vejam. Isto é um sistema perfeito, eu já tinha experimentado noutros Hyundais, porque, vejam isto. Vejo-me aqui duas curvas perfeitas. Eu vim, já fiz uma autoestrada praticamente inteira. Vejam, corrigiu, não fiz nada, vejam, está a fazer tudo. E não anda bem de um lado para o outro, ele mantém-nos mais ou menos no centro, é muito bom. Temos também o front assist com o ângulo morto, e isto tudo conjugado com o cruise control com função adaptativa, que dá, fazemos praticamente uma autoestrada inteira com condução autónoma, quase nem mexer. A única coisa é, ele depois começa a emitir um bip normal e pega no volante, basta nós darmos um toque, ele volta a ativar outra vez. Se não dermos, ele depois desativa. Mas de facto, basta darmos um toque, alivia-nos completamente o esforço da condução. Quando é? Só aqui mais um bocadinho de Sport, agora com as patilhas. Portanto, é bom, gosto sempre de ter as patilhas, e Hyundai também costuma oferecer isto, vejam. Ele não se mexe nada mal. Agora vou desligar o assistente de faixa, portanto, condução desportiva convém, senão ele nas trajetórias tende a corrigir o que nós não queremos. Responde. A 150 cavalos, digo-vos, eu acho que este motor chega perfeitamente. É um excelente compromisso. Se estão interessados, experimentem este carro, porque acho que não vão precisar de mais, e depois, evidentemente, que os valores disparam. Isto é, de facto, muito bom. Já. Tem resposta. Tem de facto, resposta. Gosto. Despeço-me de vocês. Despeço-me também deste fantástico Santa Fé. Dizendo que, em termos de design, é talvez dos mais interessantes para mim, dentro deste segmento. Em termos de condução, diria-me que a condução, não, nem tanto.
O tarraco surpreendeu mesmo muito, gostei bastante. Enfim, tenho ainda que experimentar mais alguns, mas fiquei com uma boa impressão deste Santa Fé. E o mais importante de tudo, e acho que é isto que eu queria deixar aqui claro, foi de facto um avanço bem significativo, mas bem significativo, face à geração anterior. Como disse, acho que só o interior não acompanha o exterior em termos de beleza, de estética, e talvez pudesse já ter algumas coisas um pouco melhores, nomeadamente o sistema de infoentretenimento. Mas enfim, gostei da proposta, e portanto agora quero saber o que é que vocês acham. Vejam aqui as óticas fantásticas, neste cenário fantástico. E portanto já sabem, pessoal, grande like no vídeo, bora lá. Não se esqueçam, um desafio. Sempre que acabarem de ver o vídeo, partilhem o link com um amigo. Pode ser sempre diferente, esse amigo partilha com o amigo, duplicamos, triplicamos. Bora, aceite o desafio, siga. Eu em breve vou-vos apresentar mais novidades e mais desafios, mais passatempos para vocês. Fiquem aí. E portanto, grandes likes, bora, partilhem os vídeos, subscrevam o canal, ativem o sininho das notificações para estarem sempre atentos das novidades que eu vou colocando. Da minha parte foi tudo. Sigam-me também no meu site /blog jmviews.pt, página de Facebook e Instagram. E pronto, despeço-me de vocês, pessoal. Espero que tenham gostado. Até breve.